Maravilha, esse é o melhor programa de reggae do Brasil, Central Reggae, aqui na sua rádio Cajazeiras FM 87.9. E o telefone é o 3238-7029. Eu contato aí para você concorrer a CD Estadão Negro, Forró das Elétricas e É Massa, É 10. Ouvimos então nesse bloco You Roy, Igual Right, em seguida Jack Brown por Men's Portion. E fechamos com Alfa Blondie, a música Massada. Lembrando que o programa Central Reggae tem oferecimento de Duda Fábrica Doces e Salgados. Na entrada de Cajazeira 7, ao lado da churrascaria no Vídeo Gril, o telefone é 8733-4497. Lembrando que também você pode participar através do WhatsApp da Cajazeiras FM, 9318-6791. Esse aí, 9318-6791. Esse também é uma forma de você entrar em contato aqui com o programa Central Reggae, pedir a sua música, mandar o seu alô, ok? E concorrer automaticamente aos brindes que é sorteado aqui no programa Central Reggae, que é veiculado todas as sextas, sábado e domingo, das 17 às 19 horas aqui na Rádio Cajazeiras FM 87.9. Especial aqui para o nosso amigo Miguel do Bonde do Povão, ele que está curtindo o Central Reggae neste momento e gostaria de ouvir o som de Edson Gomes. Amanda, também de Cajazeira 5, participou através do 3238, solicitou o reggae aí de Aja Man Levi, a música África. Vai rolar agora. Paulo, Camila e Sérgio também, todos do final de linha de Águas Claras, curtindo o programa Central Reggae. Manda um alô para mim, parabeniza pelo programa, parabeniza o trabalho também da Cajazeiras FM e solicitou o reggae de Bob Marley. Já tocou Bob Marley hoje, viu? Abrimos, na verdade, com Bob Marley, a música Positive Vibration, mas no finalzinho do programa, com certeza, a gente executa novamente. Valeu? Vamos dar sequência, então, trazendo ele, Aja Man, a música África. Central Reggae. Central Reggae, boa noite. Tudo bem, quem é? Olá, Marisete, beleza? Legal. Thank you.